E aí galera, sejam muito bem-vindos ao nosso canal, uma ótima terça-feira a todos. Confira agora a programação de lives para hoje. Terça-feira, dia 21 de setembro. Se faltou alguma live, claro que você pode deixar aí nos comentários. Sem mais delongas, confira agora as principais lives de hoje. Confira, e às 19 horas no YouTube, a Super Live do Sesc, com André Magalhães. No YouTube também, no Instagram do Sesc, às 19 horas. E também, você não pode perder a Super Live 8ª Virada Sustentável de São Paulo 2021, que rola no YouTube a partir das 20 horas, galera, com diversas participações. E também, às 20 horas, na plataforma Multishow, galera, muita música boa com a Ivete Sangalo e as participações do Mumuzinho e também Pericles, e ainda Daniela Mercury, Preta Gil e também o Pablo. Você não pode perder muita música boa a partir das 20 horas no TVZ Multishow. E ainda, rola Super Live, galera, às 21 horas do Beluco. Na terça do Modão, você não pode perder. Beluco vai cantar Bruno Marrone e também Alcione, a partir das 21 horas no YouTube. Não esqueça que o link vai ficar aqui na descrição. Então, esses, galera, são as principais lives de hoje. Hoje, terça-feira, dia 21 de setembro de 2021. Acha que faltou alguma live? Comenta aí. Pode escrever nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Se você for novo aqui, se inscreva-se também, deixe seu like para fortalecer o nosso canal e também ativar o sininho. Sempre que eu lançar um vídeo, você não perder nenhuma das notificações, galera. Sejam muito bem-vindos e até o próximo vídeo.